Estamos gravando aqui mais um amplificador aqui do conjunto linha Isotec H2. Esse é o famoso IA2. Olha que coisa linda. Ontem eu gravei, mas ontem estava muito escuro. Hoje eu cheguei mais cedo, agora vou gravar ele de dia. Esse aqui é o IA2. Coisa linda, todo original. Chegou ontem lá do Rio de Janeiro, conhecido como Queimados. Veio lá de Queimados do Rio de Janeiro. Vou aumentar aqui um pouquinho o som. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho o som. Você lembra, né? Desse partido alto aí? O fantástico do partido alto. Olha lá, todo original. Coisa mais linda, o IA2. Vamos baixar mais um pouquinho aqui. Esse é o IA2, todo original. A traseira lá original. Você está curtindo aí o amplificador IA2 da linha Isotec. Completou o conjunto aqui na minha casa. Só faltava esse para completar o conjunto IA2. Sem contar que eu tenho mais equipamento aqui, mas esse aqui é do meu conjunto. Você pode entrar aí no meu WhatsApp 961 10 13 38. WhatsApp 999 20 30 37. Você pode compartilhar também no Facebook. Daqui a pouco ele vai lá pro YouTube, o IA2. Olha que coisa linda. Curtindo aí o melhor do fantástico do partido alto. Mandando um abraço aí para todos os DJ de São Paulo e de todo o Brasil que curte esses equipamentos, curte toca-disco MK2, toca-disco DD1, toca-disco TD5000, toca-disco Vestac, tudo passou por aqui. Toca-disco DD1 da Gradiente, toca-disco CCE DD8080. Olha que coisa linda o IA2. Daqui a pouquinho você vai ver o IA2 aí no YouTube. Mandando um abraço pro meu amigo Vaguinho Mil Grau. Aquele abraço, Vaguinho Mil Grau. Aquele abraço, seu Aguinaldo. Aquele abraço, Dênio. Aquele abraço, seu João. Sem esquecer do meu amigo Paulinho Gradiente. Aquele abraço, Paulinho Gradiente. Aquele abraço, meu amigo DJ Betão de Caeiras. Mandando um abraço pro meu amigo Seu Joel. Sem esquecer mais uma vez o meu amigo Edilei Ramon, de Americana aí, ó. Que coisa linda, Edilei. Esse aqui tá todo original. Lembre-se que esse daqui completou a linha. Só poderia ser do Isai Black, o som da massa. Você tá curtindo aí o partido alto, o fantástico do partido alto. É muito antigo esse partido alto aí, é só quem conhece. Mandando um abraço aqui pro meu amigo aqui, o Rei do Cavaco aqui de Perus, do Jardim do Russo, meu amigo Charles. Aquele abraço, Charles. O Charles já esteve aqui na minha casa. Ele esteve aqui tocando um teclado Yamaha. Aquele abraço, Charlão. Aquele abraço também o DJ Chicão lá da Kikos Dance, de Franco da Rocha. Mandando um abraço aí também para o meu amigo aí, Rogério do Paraná, o Sr. Aguinaldo, o Renê, o Cleiton, mais uma vez é o Dênio. Mandando um abraço pro meu amigo aqui, que está aqui junto comigo, o Vandão aqui, tá curtindo aqui o IA2. O Elias também curte, o Elias gosta muito do Corinthians, ele tá curtindo aqui também o IA2. Olha só coisa linda aí. Esse é o famoso IA2 da linha Isotec. Isai Black, o som da massa. Mandando um abraço para toda a rapaziada aí daqui de São Paulo, todos os DJ Tuca.
Sem esquecer de mandar um abraço para o Tuca também, funcionário do Vaguinho Mil Grau. Aquele abraço, Tuca. Você também conhece. Vaguinho Mil Grau e o Tuca manja muito de moto. Excelente profissional. Você curtiu aí? E a 2 da Gradiente. Nossa, que legal, hein? Pensei que tinha acabado. Vem mais coisa por aí, que legal, hein? Mandando um abraço aí para o rei do cavaco aqui de Perus, o Charles, né? Aquele abraço, Charlão. Sem contar que quando o Charles era criança, né? Eu colocava esse disco aí e ele tocava com o cavaquinho junto. Eu nunca vou esquecer do Charles e o Charles nunca vai esquecer. Eu tocava esse disco aí original e ele vinha com o cavaquinho acompanhando. Só poderia ser o Charles aqui do cavaco, aqui do Jardim do Russo. Mais um abraço aí. O meu amigo Jairo, lá do Rio de Janeiro, que mandou esse excelente aparelho. Aquele abraço, Jairão. Todo original. Legal. Mandando um abraço para o pessoal aí de Jacareí, que mandou a tocadisca para mim, Verstack. Abraço aí, Fernando, seus irmãos. Que família grande, hein? 11 irmãos, hein? Sem contar que 8 gostam de som. 8. Olha só que partido alto, que legal, hein? Mandando um abraço para o DJ Nezinha, que tocava na minha equipe de som Isai Black. DJ Nezinha, DJ Andy. O DJ Anderson da Zona Sul. DJ Anderson de Perus. DJ Margela. DJ Mimi. DJ Daniel. DJ René. Todos vão curtir isso aí no YouTube. Legal. Então você curtiu aí? Isai Black filmou mais um aparelho aqui da linha Isotec, o amplificador IA2. Facebook Isaías Vieira. Você pode entrar no meu Facebook, Isaías Vieira. Olha que legal. IA2. Daqui a pouco vai chegar mais um crossover. Isai Black, o som da massa.